A roupa de médica era a senha para se transformar numa espécie de super-heroína. O passaporte para fazer de uma pessoa comum um cidadão que salva vidas. O sonho de ser médica demorou a se realizar. Anos de faculdade, mais a residência e nunca, nem uma vezinha, ela tinha tido uma aula sequer sobre como enfrentar uma pandemia. Todo mundo foi aprendendo conforme os quadros, os pacientes vinham, internavam, conforme os estudos saíam, né? Muitas dúvidas, muitas angústias, muitas mortes. Mas hoje a gente conhece um pouquinho mais aí do que no início, a gente está mais acostumado, né? Mas ainda assim é uma doença nova. Se a pandemia foi um choque nas ruas, ela foi muito pior por aqui. Praticamente tudo, tudo mesmo, ficou mais tenso e muito mais traumático. Muito mais gente apareceu em busca de atendimento, precisando de tratamento. Tudo teve que ser adaptado para dar conta de tanta gente doente. Imagine um hospital com 20 leitos de UTI durante quase 40 anos passar para ter mais 50 ou 60 leitos de UTI em um prazo menor do que 6 meses. Saímos de quase 800 colaboradores para quase 1.600 colaboradores durante todo o período, durante o auge da pandemia. Saímos aí de quase 4 escalas de 24 horas médicas que tínhamos em toda a instituição para quase 12 escalas médicas para atendimento dos pacientes Covid em toda a instituição, isso médicos 24 horas. De 50 leitos de UTI, nós fomos ampliando aos poucos. Pegamos um bloco 10 com quase 30 leitos e equipamos eles para ser uma UTI para pacientes com Covid. Rapidamente, no segundo, terceiro mês de operação, tivemos que abrir mais um bloco com mais 20 a 30 leitos para internação de pacientes em UTI Covid. Logo na sequência, nós tivemos que abrir mais uma outra estrutura com 40 leitos de enfermaria e pacientes de transição para atendimento de pacientes com Covid. Ou seja, quase que 60% da instituição ficou voltada completamente para assistência de pacientes Covid. Em março de 2020, deu entrada aqui no Hospital Ministro Costa Cavalcante o primeiro paciente de Foz do Iguaçu com Covid-19. Nos meses que vieram a seguir, os números aumentaram bastante, chegando inclusive à capacidade máxima. Mas depois disso, os números melhoraram bastante e os primeiros leitos puderam ser desligados e alas inteiras desativadas. 21 anos de profissão, mais de 2 décadas tratando de pessoas doentes. Caminhada que deu muita bagagem, mas nada parecido com tudo que ele viu e viveu dentro da UTI Covid. A gente foi se envolvendo com histórias difíceis, assim, as pessoas às vezes no auge da vida, no término de alguma faculdade, no início de uma vida profissional também, ou recém tinha sido pai, ou recém tinha sido mãe. A gente teve gestantes que perderam a vida e perderam a vida do bebê ali também, então isso mexeu muito com a gente, né? A gente acabou aprendendo com essas situações de uma forma, assim, traumática ao mesmo tempo, mas sempre superando, porque o hospital e os pacientes, quem estava chegando, precisava de uma estrutura firme, forte, unida para estar conseguindo, vamos dizer assim, atingir os objetivos que sempre é o nosso objetivo, que é sair daqui com uma qualidade de vida ou com retorno à vida de uma forma saudável, que possa voltar para os seus familiares, né? Esse sempre foi o objetivo de todos os profissionais da saúde, né? Aqui no Hospital Municipal, nós saltamos de um número de leitos destinados a pacientes com Covid de 17, isso de leitos de UTI, e 40 leitos de enfermaria, e chegamos no nosso pico da pandemia, que foi em junho agora de 2021, com 100 leitos para UTI Covid. Usamos inclusive leitos reservados na UPA Morumbi, na UPA Walter, para pacientes com Covid. Chegamos a ter pacientes lá gravíssimos, né, entubados, né, com ventilador mecânico. Então foi uma situação realmente dramática. Mas você já reparou que sempre em meio à dor e ao sofrimento acontecem histórias emocionantes e também de muita união? Na verdade é o nosso espírito, né, que a gente tem de cuidado mesmo, de ajuda. Quando a gente está aqui num setor fechado, a gente tem esse negócio de querer resolver, de querer ver o bem dos nossos pacientes.
Então, falar com os pacientes, falar com a família, ver que está tudo dando certo é bastante gratificante para a gente. A doutora Cristina, antes da pandemia e depois da pandemia, muda muita coisa? Muda bastante, né? Como médica, como profissional muito mais zelosa com os pacientes, muito mais empática com o pessoal da enfermagem, né? Com o pessoal da equipe multidisciplinar e como pessoa também melhorou bastante. Outra história daquelas foi protagonizada pelo Wagner e pela Michele. 24 dias entubado, deitado em uma cama lutando pela própria vida. Tempo suficiente para ele decidir pedir a namorada em casamento. E olha que ele fez isso logo que saiu do hospital. Indo trabalhar, né? Eu ia às 6 horas, ia de bicicleta até o centro, né? Trabalhava até às 3 horas, aí de lá eu saía para ir até o hospital, ficava lá até umas 8h30, 9 horas, aí voltava para casa. Todo dia a mesma coisa. Ah, na verdade foi toda a história que me contaram, os enfermeiros, técnicos, médicos, a guerreira que ela foi, na verdade, né? A luta que ela teve aqui fora, tudo, porque na verdade eu fazia quase tudo, desde pagar conta, tudo era eu. Ela teve que aprender do nada, sozinha, assim, fazer tudo isso. Aí, nossa, eu fiquei muito admirado e admiro ela demais. Isso eu falo pra ela, que ela tem um potencial muito grande e a minha admiração aumentou muito mais. Vai ser pra casar? Com certeza. Essa vai ser pra casar, pro resto da vida. Quem tanto fez durante esses últimos tempos, agora pede um minuto da sua atenção. Sabe por quê? A vacinação tá ajudando bastante isso, mas a gente precisa lembrar que não acabou. E eu tô vendo que muita gente tá flexibilizando demais. Tá indo pra festa, pra shows, sem usar máscara. Nem que eu viva 100 anos, eu vou esquecer da imagem de um filho se despedindo da mãe ou de um marido, de uma esposa, através do telefone. Nossa expectativa é de muita cautela, a gente tem uma equipe mobilizada, treinada, e a gente tem estrutura já desenvolvida aqui no hospital. Então a gente, junto com a direção, a gente tem alinhado estar nessa condição de preparo, né? A gente não quer desmobilizar as equipes ainda, nós temos praticamente agora nós estamos com 2 UTIs funcionando, então a nossa estratégia, por enquanto, será manter as equipes. E o Roberto não está errado, já que agora estamos enfrentando a variante Ômicron. Mas para a nossa sorte, os nossos super-heróis que usam branco nunca descansam. Algumas coisas me chamam a atenção assistindo este material. Eu fico me perguntando, quando foi que os valores se inverteram em nosso país? Quando foi que o carnaval passou a ser visto como algo que representa o povo brasileiro? Quando foi que o futebol foi visto como uma grande oportunidade para uma criança? Vocês acham certo uma enfermeira ou um enfermeiro ganhar um salário de 3,5 a 4 mil reais por mês? Um médico do programa Mais Médicos do Governo Federal recebe em torno de 11.800 reais por mês. Pode parecer muito dinheiro, mas se a gente fazer um comparativo com um jogador de futebol, por exemplo, o número 1 do Brasil, o Neymar, cerca de 15 milhões por mês de salário. E eu não estou justificando nem criticando a estrela do rapaz. Eu quero que Deus abençoe a vida do Neymar, que ele ganhe cada vez mais. Mas algo tem que ser visto de outra forma. Homenagens são legais. É claro que é bacana falar os heróis de branco. Batemos palmas para vocês. É maravilhoso, a gente reconhece. Mas as nossas autoridades têm que reconhecer também. Não tá certo um enfermeiro ganhar 3,5 e um jogador de futebol lavar a cara de dinheiro. Não tá certo. Essa pandemia nos mostrou o quão importante esses profissionais são.
E eu falo aqui como sempre, eu não tô criticando jogador nenhum nem outro. Eu critiquei uma vez quando o Ronaldo Fenômeno falou aquela besteira do tamanho do mundo que não se faz Copa do Mundo com hospital e sim com campo de futebol. Agora nós vemos a importância dos hospitais, do número de leitos de UTI e o quanto esses profissionais merecem ser mais valorizados. E assim, gente, não é comentário para prender você. É indignação. Porque eu estou convivendo perto de pessoas que trabalham também dentro da questão da saúde. E realmente eles se doam por isso, eles amam o que fazem e merecem ser tratados com muito mais respeito e financeiramente ser mais valorizados também.